E aí? Se cuida. Danka? Me perguntei quando te veria de novo. Quero alguém confiável. E você pensou em mim? Quem mais? Tô com vários trabalhos disponíveis. Escolha o seu. Eu vou olhar, mas não prometo nada. Talvez eu tenha algo pra você. Conto com você, jovem. Não é o trabalho incrível que a gente queria, mas serve.
Gorak, você queria me ver? Direto ao assunto. Ótimo. Bom, eu sei que você é um Pyke. Ocupado. O governador Thornton e a Aurora estão tentando me tirar do poder. Eles foram flagrados conspirando com um dos meus. Você quer que eu ache o traidor? E traga ele pra mim. Para uma conversa. Então é por isso que você precisa de alguém de fora pra abafar o caso. Ah, é uma situação delicada. Um agente da Aurora Escarlate foi ouvido planejando esse golpe no comunicador dele. Onde? No mercado de Mirogana. Meu palpite é que ainda esteja reunindo informações. Descubra quem está falando com esse agente. Pode deixar, Gorak. Ikei! Devolve o meu anel. Ah, você perdeu um anel. Ele vale alguma coisa, só pra saber. Ah, sorte sua que eu preciso de você. Vai logo! Thank you.
Beleza. Vamos ficar esperto em qualquer conversa sobre o Gorak. As coisas estão mudando pra mim. O meu talento tá sendo notado. Eu até tenho uma parceira que conta comigo de verdade. É como eu tava falando. Eu consigo consertar de tudo. Tudo. O único motivo pra estar empacado antes era que eu tava sendo contratado para os trabalhos errados. Entendeu? Quem? Sou carteiro? Vigia? Não, nada disso serve pra mim. Eu prefiro graxas e motores, se é que você me entende. Eu já disse, aprimore o speeder, depois conversamos. Enfim, onde eu tava mesmo? Ah! Eu consigo consertar de tudo. Quer dizer, desde que não esteja vivo, no sentido orgânico. Se usar peças e eletricidade, eu consigo dar jeito. E todo mundo vai entender o que acabou perdendo. Procurando alguma coisa? Atrás de promoção? Pois você achou? Você disse que essa jaqueta era de couro de canta. Eu sei que isso é couro de roupa. Devia ter conferido antes de voar ela. Não tem nenhum dia de uso e as costuras já estão se desfazendo. Eu já tô aqui. Mas é que seja. O que você vai fazer? Chamar o Tony. Cai fora daqui. Já devia ter chegado. Nunca baixa a guarda. Já devia ter chegado. Temos sorte de o Tislak ser tão emotivo. Quer dizer, pensa bem. Ele traiu o Gorak só porque ele não quis cobrir suas viagens a um cassino qualquer. Só mantém ele vivo. Ah, claro que foi o Tislak. Beleza, Nix. Vamos roubar aquele comunicador. Procura lá, Nix. Perfeito. Gostaria de ver alguma coisa especial? Waka, pode rastrear um sinal de comunicador pra mim? Te enviei a frequência. Tô um pouco ocupado, mas tá bom. Parece que a última comunicação veio da Estação Rimpale, perto de Toshal. Parece que eu vou pra Rimpale. Não dá pra deixar a Trailblazer descansar. Ela passou por muita coisa. É uma nave.
Relaxa. Thank you.
Sabe como funciona? Você paga e não fala nada pra ninguém. Eu removi você da lista de procurados. Cai fora antes que alguém te veja. Rex, vem ali. Bom garoto. Então, eu fiquei sabendo que você tem um negócio paralelo. Não adianta tentar esconder. Se você tiver algum problema com o Império, alguns créditos podem fazer todos eles desaparecerem. Ah, valeu pela dica. Pode falar. Eu avisei você dos ventos solares. Qualquer um teria batido chegando por aquela tempestade. Na próxima, eu vou pilotar. Não vai ter uma próxima se a gente não vender o que sobrou do estoque. Ah, eu adoraria ver você passar pelos pontos de controle. Esse é o último favor que eu faço pra você.
Não se engane, nós não somos amigos. Parece legal, né, Nix? O capitão está suspeitando de mim. Muito bom. Vamos descansar essas patinhas. Vamos pilotar. Come on.
acho que vocês estão irritados de verdade. Thank you.